Professores da UEL aprovam greve por tempo indeterminado. Em assembleia agora à tarde, os professores discutiram os motivos da paralisação. A categoria defende a revogação da lei que altera para na Previdência, o reajuste salarial em parcela única e a punição dos responsáveis pela violência do dia 29 em Curitiba. Os professores da UEL querem também que o governo cumpra os demais pontos de reivindicação acordados. Uma nova assembleia já está marcada para quarta-feira da semana que vem.